quantos pênaltis teve ontem aqui? 5 em 4 jogos. E todos foram, né? Só um perdeu. Não, na cobrança de pênalti também teve um perdido. Começa se estranhando, o primeiro lance do jogo é foda, hein? Thank you.
acertei aquele lance. Foi exatamente o que eu fiz aquele dia. Mas é porque tá na regra. Você vai ver o vídeo, depois te mando.
Foram perdidos 2 minutos de jogo aqui. Pedimos desculpas aos times pelo ocorrido. Para tumulto, né?
marca aí o tempo de jogo e escreve pra meter um inacreditável, porque cê é louco. Se os caras não ganhar o jogo, mano. Atuação do Davi Luiz. Eu não acredito, ele tem alguma coisa contra o Lucas. É, mano, é que nem o caso do Lucas. Porque o Lucas, quando tava jogando mal, já tinha que levar. Tá jogando bem, então. Tirou o lugar do Cavani. O goleiro só viu a hora que a bola chegou. Trouxe uma da Nike, que tá aí do lado da caixa.
Ele deu a outra também, só que ele deu vantagem. Ele deu falta aqui, mas deu vantagem na outra.